aguardando para a gravação de uma série que vocês gostam muito. Já estamos presos aqui. Enquanto isso, ó. Tá tendo apresentação. Vamos lá, agora uma apresentação. Eu sou a Julia B. E eu sou o Luan Santana. Vamos lá. Vou começar dizendo: você nunca me deu um final. E eu não quero, eu quero. E mesmo que passe o tempo, mesmo que nada esteja igual, nossa história eu não nego, eu não nego. Não sabia o meu amor, mas eu sei o é que sentir. Tu e eu, tu e eu, tu e eu. Desde que acabou, provou outro amor. Mas eu sei que ninguém como o Joe é que eu sou. Inesquecível. Não, tá diferente, né? Inesquecível. Mesmo que não queira. Mesmo que. Que é isso, gente? Não sabia, amor, se isso era amor. Mas eu sei o que sentimos. Tu e eu, tu e eu. Contra o mundo. Desde que acabou, provou. Não é é que eu sou inesquecível. É o que é inesquecível. Mesmo que não queira, mesmo que inesquecível. É o que é inesquecível. Mesmo que não queira, inesquecível. Eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou. Aqui, eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou.